Girls, eu sou a Andressa Cordeiro e hoje, Hunters, eu tô aqui pra propor um desafio pra vocês. Supernatural Challenge. E como vocês viram aí nas cenas anteriores, é muito simples. Você deve aparecer no vídeo como você mesmo, uma pessoa normal. E aí você tapa o vídeo com algum objeto e depois você transforma em algum personagem de Supernatural. O objeto que a gente está utilizando para esse desafio, na verdade, são vários. Vocês podem usar uma arma. Vocês podem usar também um livro de Supernatural, qualquer um que vocês tenham. Vocês podem usar uma camisa xadrez flanelada. Ou vocês podem usar até uma camiseta que vocês tenham de Supernatural. Então é muito fácil, gente. Quando vocês estiverem se transformando, vocês vão pegar esse objeto, né? Quando vocês estiverem normal, vocês vão pegar esse objeto, vão tapar a câmera e depois vocês vão se transformar no personagem. E na sequência, vocês vão pegar esse mesmo objeto ou outro objeto que vocês quiserem. Ah, se você quiser fazer com uma camiseta e depois você pega um livro, aí você mostra o seu livro e aí você joga ele. Simples, você joga. Porque aí outra pessoa vai fazer o vídeo pegando esse livro ou achando esse livro em algum lugar, aí vai da sua criatividade. E Hunter, você pode fazer qualquer personagem que você quiser. Você pode ser uma caçadora como eu, você pode ser uma fantasma, pode ser um demônio, um anjo, o que você quiser. Você vai decidir o personagem que você vai ser. Não precisa ser nada muito elaborado. Você pode ser um personagem que nunca existiu na série. Eu fiz uma caçadora qualquer, não é uma caçadora principal, mas o importante é você participar. Então, depois que você fizer esse vídeo, você pode postar no seu Facebook, Instagram, YouTube, em todas as suas redes sociais. Mas é importante, se você quiser participar no desafio aqui do canal, que você poste esse vídeo no YouTube e coloque a hashtag Supernatural Challenge. É muito importante essa hashtag. E aí você pega o link do seu vídeo que você postou aí no seu canal e coloca aqui nos comentários desse vídeo. Eu não vou mais pegar os vídeos que postarem depois. Vou pegar os vídeos até essa data que tá aqui no vídeo. Vou juntar todos os vídeos e vou postar aqui no canal pra gente fazer uma homenagem à nossa série favorita. Muita gente tá entediada em casa sem ter o que fazer. Essa brincadeira é muito legal. E também pra gente interagir, já que vamos ficar tanto tempo sem assistir Supernatural. Então é isso, gente. Espero que vocês participem. Compartilhe esse desafio com todos os seus amigos. Beijo, até um próximo vídeo. E que o Chuck abençoe todos vocês. Tchau!